sua morada santa, ele prepara uma casa para o pobre. É a força e o vigor do seu povo, é a força e o vigor do seu povo. Deus vive na sua morada santa, ele prepara uma casa para o pobre. É a força e o vigor do seu povo, é a força e o em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. É o Senhor Jesus Cristo que nos acolhe a todos nós que nos reunimos para celebrar a Eucaristia. Sintamos também e façamos sentir a nossa união com os nossos irmãos e irmãs que nos acompanham através da rádio e da televisão, daqueles que se encontram nas suas casas, nas instituições de solidariedade social e também daqueles e aquelas que se encontram neste momento de viagem. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, misericórdia. Deus, Criador e Senhor de todas as coisas, lançai sobre nós o vosso olhar e para sentirmos em nós os efeitos do vosso amor, dai-nos a graça de vos servirmos com todo o coração.
Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, eis o que deves ensinar e recomendar se alguém ensinar outra doutrina, não seguir as palavras salutares de nosso Senhor Jesus Cristo e a doutrina conforme a piedade, é um homem orgulhoso, um ignorante, um doente que se ocupa com questões e contendas de palavras, daí nasce a inveja, a discórdia, os insultos, os suspeitas malévolas, alterações entre homens de espírito nervoso. Perderam o sentido da verdade, têm na piedade uma fonte de lucro. A piedade é realmente uma fonte de lucro para quem se contenta com o que tem. Nada trouxemos para este mundo, nada podemos levar dele. Se tivermos que comer e que vestir, estaremos contentes, mas aqueles que querem enriquecer caem em ciladas e tentações, em muitos desejos insensatos e funestos, que mergulham os homens na ruína e na perdição. O amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Alguns, ao tentarem alcançá-lo, transviaram-se da fé e atraíram sobre si muitos sofrimentos. Mas tu, homem de Deus, evita tudo isso. Pratica a justiça e a piedade, a fé e a caridade, a perseverança e a mansidão. Combate o bom combate da fé. Conquista a vida eterna para a qual foste chamado, a qual fizeste tão bem bela profissão de fé, perante numerosas testemunhas. Palavra do Senhor. Graças. Felizes os pobres que o são no seu íntimo, porque deles é o reino dos céus. Felizes os pobres que o são no seu íntimo, porque deles é o reino dos céus.
que hei de inquietar-me nos dias maus, quando me cerca a iniquidade dos perseguidores, dos que confiam na sua opulência e se vangloriam na sua grande riqueza. Felizes os pobres que o são no seu íntimo, porque deles é o reino. Pode pagar o seu resgate, não pode pagar a Deus a sua redenção. É muito caro o resgate da sua vida, e ele nunca pagará o suficiente para prolongar indefinidamente a sua vida e não experimentar a corrupção da morte. Felizes os pobres que o são no seu íntimo, porque se alguém enriquece e aumenta a riqueza da sua casa, quando morrer nada levará consigo, a sua fortuna não o acompanhará. Felizes os pobres que o são no seu íntimo, porque deles é o reino dos céus. Ainda que em vida se felicitasse, louvar-te-ão porque trataste bem de ti. Não deixará de ir para a companhia de seus pais, que jamais verão a luz. Felizes os pobres que o são no seu íntimo, porque deles é o reino dos
Bendito sejais, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque revelastes aos pequeninos os mistérios do reino. Aleluia! Aleluia! O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus ia caminhando por cidades e aldeias, a pregar e a anunciar a boa nova do Reino de Deus. Acompanhavam-nos 12, bem como algumas mulheres que tinham sido curadas de espíritos malignos e de enfermidades. Eram Maria, chamada Madalena, de quem tinham saído 7 demónios, Joana, mulher de Cusá, administrador de Herodes, Susana e muitas outras, que serviam Jesus e os discípulos com os seus bens. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Entre as muitas preocupações do responsável de uma comunidade cristã está também a preocupação de defender a sua comunidade dos falsos mestres que anunciam outras doutrinas e provocam divisões. Irmãs e irmãos, Timóteo era o responsável da comunidade cristã de Éfeso e Paulo, nos seus conselhos, aborda esta situação e este assunto. E diz-lhe, ouvimos na primeira leitura, todo aquele que ensinar uma outra doutrina é um homem ignorante e um homem orgulhoso. Paulo sabia que na comunidade cristã de Éfeso também existia gente que passava o tempo e só estava bem a fazer o mal aos outros. Que havia gente que dispendia e investia as suas energias em contendas de palavras e em questões, fazendo gerar na comunidade a divisão, a inveja, os conflitos, aquelas altercações entre homens perversos. Paulo sabia disto, por isso aconselhava e chamava a atenção a Timóteo. Como também Paulo sabia, por isso critica duramente, aqueles que se aproveitavam da religião para enriquecer, que olhavam para a piedade como fonte de lucro, e daqueles e daquelas que queriam enriquecer sem olhar a meios, de uma forma desonesta e obscura, mesmo caindo e fazendo cair em ciladas e tentações, destruindo os outros, levando os outros à ruína e à perdição. Por isso, Paulo aconselha Timóteo, ó homem de Deus, evita tudo isso. Ó homem de Deus, não faças isto. Pratica a justiça e a piedade, a fé e a caridade, a mansidão e a perseverança, combate o combate da fé. Irmãs e irmãos, estes conselhos que Paulo dá a Timóteo não são teorias, não estão no campo do lirismo,
mas sim no concreto e no real da nossa vida. Também isto acontece entre nós e no meio de nós, na sociedade e na Igreja. Também nós devemos fixar os conselhos que Paulo dá a Timóteo sobre a perseverança na sã doutrina e não cairmos na tentação do amor ao dinheiro. Podemos pensar no seguinte: mas eu acredito em Deus, eu celebro a fé, mas eu não, de certeza, quem sou eu? Então, mas eu não vou me desviar da doutrina do Senhor. É tão fácil nós cairmos nos desvios doutrinais. Desviamo-nos da doutrina de Jesus Cristo. Desviamo-nos para outras doutrinas. Quando, como dizia Paulo, nos esquecemos e deixarmos de ouvir as palavras salutares de nosso Senhor Jesus Cristo e de ouvirmos as palavras da doutrina que está em conformidade com a piedade. Desviamo-nos da doutrina, da sã doutrina, quando também investimos os nossos dons e as nossas capacidades em desestabilizar a comunidade onde nós estamos, em prejudicar os outros, em gerar conflitos, discórdias e divisões, em levarmos os outros à ruína, porque não estamos em conformidade com a vontade de Deus. Tantas vezes Paulo critica e condena a avareza e diz-nos hoje que o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Ouvíamos no Salmo responsorial, completando e ilustrando a primeira leitura, dizendo: não te irrites com aquele que enriquece, não te irrites com aquele que aumenta a riqueza da sua casa, porque quando morrer, nada levará consigo, tudo cá fica. Agora contenta-te com o que tu tens, luta pela vida, sacrifica-te. Naquela bem-aventurança que nós cantávamos no Salmo responsorial: felizes os pobres de espírito, do íntimo do seu coração, porque é deles o reino de Deus. Felizes aqueles que não rotulam, não escravizam, mas estão numa atitude aberta à vontade de Deus, numa atitude tolerante, respeitosa, delicadeza para com os outros, numa atitude de, sim, lutar pela vida, mas também na generosidade e na partilha com os irmãos, olhando a todos da mesma forma. E sobre esta questão e nesta atitude cristã, o exemplo nós encontramos, claro que sim, em Jesus Cristo. Vede no Evangelho que Jesus diz-nos o texto que, caminhando por cidades e aldeias, anunciando a boa nova da salvação, levava consigo os doze, mas também o acompanhavam algumas mulheres. Ouvimos isto hoje no texto do Evangelho e para nós é habitual, é normal, é uma situação normal para todos nós, serena e tranquila, mas para no tempo de Jesus isto era um escândalo. Não havia rabino que admitisse mulheres no seu grupo de discípulos. Irmãs e irmãos, Jesus acolhe as mulheres no grupo dos seus discípulos, juntamente com os seus discípulos, anunciando a boa nova da salvação. Quais mulheres? Aquelas que estavam longe da vontade de Deus, aquelas que estavam longe do caminho de Deus, que se converteram e se tornaram tão próximos do Filho de Deus. Logo a primeira, que é nomeada Madalena, Maria Madalena. Destas mulheres, quando todos abandonaram Jesus, estavam elas a acompanhar Maria junto ao Calvário, na hora da dor. Estas mulheres a quem foi anunciada em primeiro lugar a ressurreição em que Jesus Cristo se manifesta ressuscitado. E são elas que vão anunciar aos outros a boa nova da ressurreição. Estas mulheres que servem o Senhor
em generosidade e na entrega, correspondendo àquilo que o Senhor lhes fez e transformando as suas próprias vidas. Por isso, devemos sempre olhar para a dignidade e a consideração da mulher na sociedade de hoje e na história, como também na comunidade cristã, ao longo dos séculos da história da Igreja, como a mulher teve sempre um lugar de destaque, de realce e de importância. Tantas mulheres que nós conhecemos o seu nome, mas também tantas mulheres anónimas que deram grandes testemunhos de fé e de amor, testemunhos fortes e generosos, religiosas, leigas, missionárias, mães de família, catequistas, enfermeiras, médicas, tantas e tantas, aos quais nós hoje devemos nos curvar em gratidão. Das mulheres, Santa Teresa de Jesus, Santa Catarina de Sena, Santa Teresa Benedita da Cruz, que a Igreja nos propõe como copadroeiras da Europa. Irmãs e irmãos, Jesus olhava a todos do mesmo modo, tanto para os seus discípulos, como para estas mulheres, como para a viúva de Naim, como a mulher pecadora de ontem, como a samaritana, como Marta e Maria, tantas outras. Quem somos nós para fazer discriminações e desprezar uma mulher por simplesmente ser uma mulher? Diante do Senhor, todos nós temos a mesma missão. Diante do Senhor, todos estamos no mesmo patamar. Diante do Senhor, todos somos filhos. Diante de Jesus Cristo, todos somos irmãos, e todos temos a mesma missão que nós ouvíamos no texto do Evangelho: levar a boa nova a todas as cidades e aldeias, levar a boa nova da salvação a todos aqueles que estão dispostos a ouvi-la. Este é o modo cristão de viver, esta é a vontade de nosso Senhor Jesus Cristo. Comunguemos da alegria dos nossos irmãos que hoje celebram as suas bodas do sacramento do matrimónio, os seus 25 anos e que se aproximam agora do altar. O aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro essas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Já podes colocar a aliança, como há 25 anos. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor.
cantarei ao Senhor enquanto viver. Grato lhe seja o meu canto, grato lhe seja o meu canto. Cantarei ao Senhor enquanto viver. Grato lhe seja o meu canto, grato lhe seja o meu canto. Irmãs e irmãos, o Evangelho resume assim a vida diária de Jesus: ir a pé por cidades e aldeias, pregando a Boa Nova, acompanhado pelos doze e por algumas mulheres que o serviam. Peçamos ao Pai a graça de seguir a Cristo, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Que tem Jesus como única, como único Senhor. Ministros que lhe são necessários, que a servem com os seus bens. Ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Mulheres cristãs que dão vida às comunidades. Jovens que as perfumam de beleza interior, pelas crianças que as enchem com o seu sorriso, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que aprendem a doutrina de Jesus, pelos que guardam em toda a sua pureza, pelos que vivem contentes com quem têm, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que praticam justiça e a caridade, pelos que combatem o bom combate da fé, pelos que não trocam Deus por bem nenhum, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Cristãs que cuidam desta Igreja com esmero por aquelas que dão catequese e servem os pobres, pelos que reanimam a esperança de quem chora, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, que na vossa infinita sabedoria destes um lugar tão importante às mulheres, ensinai-nos a olhar para elas como Jesus, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceite por Deus Pai Todo-Poderoso. Ouvi, Senhor, com bondade as nossas súplicas e recebei estas ofertas dos vossos fiéis, para que os dons oferecidos por cada um de nós, para a glória do vosso nome, sirvam para a salvação de todos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a sua morte. Com fé viva, proclamamos a sua ressurreição. Com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, glorificamos e bendizemos, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Ó Santo, nas alturas, bendito que vai em nome do Senhor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Coitado de Deus, que te cais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Coitado de Deus, que te cais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que te cais o pecado do mundo, dai-nos a paz.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno. Entrei sem me amorar, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Grandes são as obras do Senhor, admiráveis para os que nelas meditam. Ó sagrado banquete em que se recebe Cristo e
se comemora a sua paixão, em que a alma se enche de graça e nos é dado a sua obra, esplendor e majestade, e a sua justiça permanece eternamente. Ó sagrado banquete em que se recebe Cristo e se comemora a sua paixão, em que a alma se enche de graça e nos é dado penhor da futura glória. Graças ao Senhor, pois Ele é bom. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Dai graças ao Senhor, pois Vós sois o meu Deus, eu vos darei graças. Vós sois o meu Deus, eu vos exaltarei. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom.
porque é eterna a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Oremos, Senhor nosso Deus, concedei que este sacramento celeste nos santifique totalmente a alma e o corpo, para que não sejamos conduzidos pelos nossos sentimentos, mas pela virtude vivificante do vosso Espírito. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will bless now the religious objects. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros peregrinos, irmãs e irmãos, onde quer que nós estejamos, o mais importante é sermos discípulos de Jesus, anunciadores da boa nova da salvação. Regressemos ao nosso dia-a-dia da nossa vida e aí manifestemos com as nossas palavras e as nossas ações que vale a pena dar a vida por Jesus Cristo e que vale a pena dar-lhe um sim total e pleno. A continuação de um dia muito feliz, muito tranquilo para todos vós. E quando regressardes às vossas famílias e às vossas casas, fazei uma boa viagem. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. A saída da Basílica deve ser feita pelas portas laterais. Nos salvar. Amém.